Meus amigos, acabei de chegar do aniversário de uma amiga minha maravilhosa, especial. Fui lá prestigiar, deixar lá uma lembrancinha, comer o bolinho de aniversário junto com ela, porque ela tinha me convidado e claro que eu jamais iria deixar de prestigiar o aniversário dela. E é claro que eu fui lá e cheguei agora, gente. Já são mais de 6 horas da noite. Acabei de chegar em casa. Ela mora no sítio. E ela também não queria fazer essa pequena comemoração do aniversário dela à noite, né? Porque é no sítio, ela queria fazer mesmo já no comecinho da tarde para a noite. Então eu fui lá prestigiar ela. Claro que eu não mostrei nada para vocês quando eu fui sair, mas eu vou mostrar para vocês os bastidores total de como foi lá o evento dela para vocês. Uma coisa bem simplesinha, gente, mas muito organizado. Ela convidou pouca gente, né? Só as pessoas que ela realmente tinha mais amizade, que elas são as amigas dela, né? Aí eu fui lá prestigiar ela e gravei lá um takezinho dos melhores momentos. É um sítio, gente, olha, lembrando para vocês que lá não é um lugar chique. É uma festinha roots, só para não passar em branco, para celebrar a saúde, a vida, a paz e um momento único, né? Ela fez lá uma comemoraçãozinha bem bonitinha, tava tudo muito organizado, tudo muito gostoso, desde dos docinhos, da comida, de tudo que foi apresentado lá, tava tudo muito bom, no capricho, super maravilhoso. Então fique aí com o momento aí desse espaço maravilhoso no sítio. If we tried it, we can make it. But don't we ever just take some chances and stop your thinking and start your living? Get your shoes on, we're going dancing. These little problems, we could solve them. Try another, but I know you've got one. But there's no hurry, the limelight's calling. In the van we're driving to Austin. This feels like time is making fun of me. Taking away at the walls and I can barely breathe. This might be my only chance to leave. Let's not miss this opportunity. Leave in with me. You're the king of Carolina. You're the singer, your band's behind you. Crowds around here, they just talk through you. But nothing's better than when they love you. Rumor has it, there's an angel in the crowd where you guys are playing. We've been drinking, so now we're praying they don't find us, 'cause man, we're wasted. Feels like time is making fun of me. Ticking away at the walls and I can barely breathe. This might be my only chance to leave.
cada um que veio, cada um que me ajudou de alguma forma. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Saúde, paz, amor, para todos nós. Amo todos vocês. If we tried it, we can make it. But don't we ever just take some chances and stop your thinking and start your living. Get your shoes on, we're going dancing. These little problems, we could solve them. Try another, but I know you got one. But there's no hurry, the limelight's calling in the van we're